E a Portuguesa voltou, está de volta e o técnico campeão, não ainda, né? Mas que já leva a Portuguesa de volta à Série A, está conosco e nós vamos mostrar como foi o jogo da conquista da Portuguesa da sua volta à Série A. Vamos ver. Que bom. O estádio é raiz. A torcida também. Ô, Leão, quem que vai rugir alto hoje aqui? 3-1 pra gente. Simples, tranquilo. Um gol a menos de 15 minutos do primeiro tempo. Gazeta Esportiva, um forte abraço, tamo junto. 12.968 pessoas foram ao Canindé nesse sábado para ver o jogo entre Portuguesa e Rio Claro. O maior público da Série A2 do Paulistão desse ano fez muita gente perder os minutinhos iniciais da partida. Faltam 3 minutos para começar. Pois é, e a gente aqui fora esperando. Vale a pena? Vale. Para a luz subir, vale qualquer sacrifício. Faltam 2 minutos para começar. Estamos desesperados. Vamos subir, Luzá! 1 minuto para começar. Bora, Luzá! E o torcedor da Portuguesa que veio ao Canindé veio para assistir também ao primeiro jogo da Lusa que valia um acesso desde 2015. Motivos de sobra para torcer e vibrar com o time os 90 minutos. O compromisso desse final de semana era válido pela segunda semifinal da Série A2. Na ida, deu Lusa fora de casa, vitória por 1-0. Quem se classificasse para a grande decisão já garantiria vaga na elite do estadual de 2023. E como o Gustavo França fez o gol da Portuguesa apenas aos 33 do primeiro tempo, eu tenho certeza que muitos dos atrasadinhos lá do início da nossa reportagem puderam vibrar com a Lusa direto da arquibancada. E você chorando ali na hora do gol da Lusa, o que passou na tua cabeça, cara? Cara, eu venho lá de São José dos Quatro Barcos, Mato Grosso. É a minha primeira vez em São Paulo, a minha primeira vez no Canindé. Eu vim pra esse jogo, esse é o dia da minha emoção, entendeu? É por isso que a Portuguesa, cara. A Portuguesa é a mesma coisa que eu tô na minha vida, entendeu? Por isso que eu tô aqui hoje. Eu vim aqui pra ver esse jogo, é o jogo do acesso. Por isso é a minha emoção. A emoção do Edson só deu lugar ao nervosismo quando o Bruno Moraes empatou o jogo. Para a alegria dele e de toda a torcida lusitana, a reação do Rio Claro parou por aí. O empate em 1-1 recolocou a Lusa de novo na elite do Paulistão depois de 7 anos. Maestro, emoção de voltar à Série A1. Eu sou tão supersticioso, como eu não assisti os outros jogos, eu fiquei vendo no carro pelo YouTube. Deu sorte. Deu sorte. Na entrada eu já senti um negócio diferente, fiquei todo arrepiado e parabéns, eu acho que mereceram. Os meninos foram guerreiros o tempo todo. E, pô, foi o time que classificou em primeiro colocado e tá aí, cara. O lugar dele, o lugar da Portuguesa, com certeza, é na Série A, não tenha dúvida disso. E aí, Sérgio, como é que foi isso tudo? Você que é um profissional vivido, de títulos, como é que foi hoje? Flávio, antes de, ontem, né, na verdade, de comentar, eu quero te dar uma lembrança que o pessoal mandou para você, muito da nossa querida Portuguesa. Você sabe que já vivi algumas situações de, como treinador importantes na minha carreira de conquista de títulos no Bahia, no Atlético. Mas esse acesso na Portuguesa tem um sabor muito especial. Um sabor especial no sentido de que você chega num clube que nós daqui de São Paulo sabe o tamanho da Portuguesa. E a Portuguesa é um clube, o torcedor está muito maltratado. Esses 7 anos que a Portuguesa estava na Série A2... E quando nós chegamos no Canindé, nós tivemos uma reunião com a torcida organizada. Eu e o Toninho. Não, vamos conversar com eles. E os caras muito, né, desacreditados. Falaram, não, pô, não promete nada de acesso para nós, não. Falei, ó, a gente vai prometer um time que vai correr. Um time que vai se entregar e que vai representar vocês dentro do campo de jogo.
Nosso primeiro jogo no campeonato em casa, nós jogamos para 964 pessoas. E isso foi aumentando, porque a entrega era a cada jogo. Aí você chega nesse jogo que vai fazer o time subir com 13 mil pessoas, mas tinha 18 mil. Cara, você vê que o seu trabalho ele foi tudo aquilo que você prometeu ao torcedor. Quando você consegue o acesso, você olha e fala, meu, vale a pena ser profissional do futebol. Num clube gigante como esse, na organização do presidente Castanheira, do Toninho Cecílio, do Denis, nós, enquanto comissão, do Caio, do Rodrigo, de se entregar para que isso acontecesse e dar alegria para o torcedor. A gente está no futebol há muito tempo, mas tem coisa que te emociona. E foi isso que aconteceu ontem, Flávio. Botar a Portuguesa de volta na Série A1. Ô Sérgio, vocês não têm calendário até o final do ano, né? Depois da decisão. Não, tem a Copa Paulista que tem que trabalhar para ganhar, para ter calendário inteiro o ano que vem. Eu acho que essa vai ser a ideia do presidente. E a comissão permanece, então? Então, a gente tem contrato até domingo. Né? Até domingo nós temos contrato. Mas na verdade foi assim, né, Flávio? Foi mais para canalizar a nossa energia nesse projeto de subir, que foi um projeto planejado. 50% desse projeto ele aconteceu, o Toninho com o presidente, deixou eu muito tranquilo. Toninho, que você fala, Toninho Cecílio. É o Toninho Cecílio, que é o gestor, é o executivo, né? E eu brinco com o Toninho, falei, meu filho, para que negócio de treinador, vai Palmeiras. Ser executivo, pô. É, um grande cara, executivo, hein? O Toninho vai ser, Edmilson, o Toninho é espetacular. É, eu tive com ele, me trouxe no Palmeiras em 2009. Exato, é, exato. Depois foi para técnico, mas isso. Executivo espetacular. O que o Bebeto está fazendo lá? O Bebeto é o representante da SAF que deve entrar na Portuguesa, da Euro 19. Ele vai ser o CEO, está negociando lá com o presidente. Ou seja, não vai, aquela coisa que a gente viu, que foi um horror, uma vergonha para o futebol brasileiro, não vai mais acontecer, né? Acabou. Vai virar um clube profissional. Não, já é profissional, viu, Flávio? A gestão do presidente Castanheira já faz da Portuguesa, né, ser profissional. Organizou a parte administrativa, organizou a saúde financeira do clube. A Portuguesa não atrasa salário uma hora. Pelo contrário, ela paga antes. Né? Hoje, você pega os funcionários que viveu esse drama, eles falam que estão no paraíso. Então, o presidente conseguiu organizar a Portuguesa. E com esse acesso, as coisas vão melhorar ainda mais. A Portuguesa vai voltar a ser gigante, né? Porque a Portuguesa foi muito grande, a gente conhece a história da Lusa. E financeiramente, ela vai ter a saúde financeira dela estabilizada e organizada. E o estádio, como é que está? Porque ele chegou a ter feira da madrugada lá, né? Para sobreviver. Sim, mas numa gestão ruins, né, Flávio? Hoje, o Canindé, ele não tem mais a área das piscinas, a parte social. Né, ali tinha a feirinha da madrugada, onde era o campinho, não sei se vocês lembram, o campo de areia. Lembro. Que tinha quando a gente entrava. Então ali vai ser um espaço Lusa, o presidente vai aproveitar todas as partes do Canindé, vai reestruturar o Canindé agora com acesso para a Série A1 do Campeonato Paulista. Se precisa de recurso, né, Flávio? Vai entrar recurso, vai entrar a SAF. O presidente tem boas ideias para a Portuguesa voltar a crescer. Parabéns, viu, Sérgio? Realmente. Obrigado. E todo esse pessoal só falou de gente boa. E parabéns por ter citado o Candinho, que é uma marca da Portuguesa. Não, né? Não, Candinho. Falou de Portuguesa, você lembra do Candinho imediatamente. Sem dúvida nenhuma. Né? Candinho... Olha,